tia, jura essa situação aí, ó. Olha que essa criança, eu tô muito doido. Eu quero casa! Tem casa, tem autoridade, lar. Ajude nós. Autoridade, me ajuda, eu preciso de 5 mil reais. Só pra mim, pro meu filho ficar aqui. Olha essa situação. A tragédia de Santa Catarina. Santa Catarina tá precisando de ajuda. Muita ajuda, Plantão da Globo. Plantão da Globo.